Vem na pedido compensação, vem onde cara na bicha, vem lá, vem 81 na bicha. A Dubuque representa a cidade de Limoeiro, vem Rony, segue retorna, volta Felipe. Vem Rony, prepara Felipe em seguida, Felipe de Gildo. Joga com Felipe, prepara Rogério Cassiano, desse rodando. Bora, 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 vai apertar, vamos lá, pão. Onde Carlos na pista, em seguida retorna, volta Felipe Gildo. Joga com Felipe Gildo, prepara Rogério Cassiano. Aquece aqui do Pinheiro. Bora, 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 vai apertar, vamos apertar, vamos lá, pão. Vai descendo o Rony na festa, joga 81. Vai, boa parte, joga a potência no barulho aí, Granvá. Retorno, a dupla, dá um passo, retorna, volta aí, vem Felipe Júnior na festa, volta Felipe. Felipe Júnior na festa, retorna, volta Rogério Cassiano. Felipe Júnior, Rogério Cassiano, Vitor Pinheiro, vai aparecer de novo. Vem Felipe Júnior na festa, representa o Vete Fala, vem o Felipe Júnior na festa. Retorna, volta aí, volta com o Rogério Cassiano. Rogério Cassiano, 65, vai para a vida, o Guilherme, 66, vai para a gente, não, menor. A festa e a linha do